preciso cuidar dessa casa onde a gente mora, da beleza por dentro e por fora. Nossa vida tem muito valor. É preciso cuidar da saúde do corpo e da alma, pra manter o equilíbrio e a calma. Nós devemos plantar o amor. Deus abençoe as crianças, crianças do terceiro milênio. Viva a força da vida, viva Jesus Nazareno. Deus abençoe as crianças que cresçam na paz, na alegria. São elas a nossa esperança de um mundo melhor todo dia. Deus abençoe as crianças, crianças do terceiro milênio. Viva a força da vida, viva Jesus Nazareno. Deus abençoe as crianças que crescem na paz, na alegria. São elas a nossa esperança de um mundo melhor todo dia. Que a esperança é o caminho da luz, o amor é a mão que conduz, e que a fé não podemos perder. É preciso acender essa luz que está dentro de nós, pra que Deus possa ouvir nossa voz e dar força pra gente viver. Deus abençoe as crianças, crianças do terceiro milênio. Viva a força da vida, viva Jesus Nazareno. Deus abençoe as crianças que cresçam na paz, na alegria. São elas a nossa esperança de um mundo melhor todo dia. Deus abençoe as crianças, crianças do terceiro milênio. Viva a força da vida, viva Jesus Nazareno. Deus abençoe as crianças que crescem na paz, na alegria. São elas a nossa esperança de um mundo melhor todo dia. Crianças, crianças do terceiro milênio. Viva a força da vida, viva Jesus Nazareno. Deus abençoe as crianças que cresçam na paz, na alegria. São elas a nossa esperança de um mundo melhor todo dia. Deus abençoe as crianças do terceiro milênio. Viva a força da vida, viva Jesus Nazareno. Deus abençoe as crianças que cresçam na paz, na alegria. São elas a nossa esperança. Deus abençoe.